Deus. Acabamos de encontrar o urso! Senhoras e senhores, eu sou o Felipe. Eu sou a Mayara e nós estamos viajando o mundo com a Jaquinha. Sim, senhoras e senhores, estamos no Canadá. Sabe aonde? Não sei. Em algum lugar. Goose Lake. Sim, nós saímos lá de Whistler, estamos indo em direção a Jasper. Como o caminho é meio longo, nós dividimos em 2 dias. Ontem nós já fizemos 5 horas e hoje teremos 3. Ontem foi um dia em que paramos em um lago belíssimo. Caraca. O Fê provou 2 tipos de Coca-Cola diferente. É, e nós uma encontramos... top e uma mais ou menos. E nós encontramos esse lugar maravilhoso para acampar. Dá uma olhada como foi o dia de ontem e acompanha o dia de hoje, que tem muita coisa para acontecer. Promete! Uma curiosidade para você que vai vir fazer uma viagem como essa, para acampar, seja com tenda, senta com uma jacona ou com uma jaquinha, fica algumas dicas. Nós utilizamos alguns aplicativos, na verdade alguns sites, eu vou deixar linkado aqui embaixo, para procurar vários. Free camping. Não é muito fácil, porque alguns lugares não são oficiais. Então às vezes você chega e tem uma placa proibido acampar, aí você acampar, não é lá muito inteligente. E tem outros que não tem, como este aqui. Não tem nenhuma placa dizendo que é proibido acampar. Pelo contrário, tem até um formulário em que eles pedem para que você diga quantas noites você vai ficar, quantas pessoas são, o que você achou do lugar. Onde você encontrou. Onde você encontrou. E o lugar é super bonito, super exclusivo. Tivemos este quintal maravilhoso só para nós. E outros lugares você chega e não pode mais acampar, ou então agora eles colocaram uma placa. Não é muito simples achar um free camping, né? Uma coisa que é muito interessante. Quando você aluga um motorhome, automaticamente você pensa, pô, tem uma casinha, pra que eu vou pagar o hotel? Muitas vezes é o inverso. Você tem um motorhome e você precisa pagar o camping pra poder ficar. Claro que muitas vezes no camping tem energia elétrica, Wi-Fi, água potável, Wi-Fi. Existem vários recursos a mais. Mas tem lugares que você tá pagando pra ficar apenas parado ali. Então... nós, que já gastamos uma grana com o motorhome, estamos tentando economizar esse dinheiro. Realmente, porque se deixamos de pagar no hotel, não vamos pagar para ficar parado em algum lugar. Normalmente, um camping completo, como esse que o Fê falou, sai entre 50 e 70 dólares. Um camping só para estacionar sai entre 15 e 20 dólares. A verdade é, a gente imaginou que o Canadá, os Estados Unidos, a gente só passou 2 dias em Seattle. Mas o Canadá tivesse muitos lugares para acampar gratuitamente, como a gente vivenciou na nossa experiência na Nova Zelândia. Não viu o vídeo da Nova Zelândia? Aí eu te falar, viu? Olha esse lugar! A gente vem, procura o Goose Lake, acampa no meio do nada e você não se inscreve no canal? Ô tia, não! Pelo amor de Deus! Dá um pause e se inscreve no canal! Para esse vídeo, vou esperar. Vale a pena, ele está esperando. Aqui embaixo, clica aí. Clicou? Agora pode continuar. Pode continuar. Então, olha a dica. Agora, clica aqui em cima, aqui, ó. Tem a indicação do vídeo da Nova Zelândia, onde nós pegamos um motorhome de graça. Grátis. Dicas que só o Zerando Mundo te dá. Por isso, se inscreva, ative as notificações e continue aí no vídeo, depois você assiste da Nova Zelândia. Então, como a gente estava falando, o free camping não é tão simples. A gente imaginou que teria mais estrutura. Dentro das cidades grandes, como Vancouver, Whistler, não foi nada fácil encontrar um lugar. Nós paramos na frente do Walmart em Vancouver, mas sempre com um pouco de receio de que a gente pudesse estar fazendo algo errado. A gente perguntava para os guardinhas, a gente perguntava para as pessoas. Tinha muito motorhome na frente, mas todos menores do que o nosso. No final deu tudo certo. A preocupação é porque tem algumas cidades, algumas províncias que delimitam o tamanho do motorhome. Então, sei lá, o nosso, por exemplo, são 30 pés de comprimento. É muita coisa. Então, se você for menorzinho, talvez na legislação da província ou da cidade autorizaria o seu. Mas a gente se perguntava, não, pode ficar, então ficamos e assim foi.
deu tudo certo. Nessas cidades um pouco menores, a gente viu mais lugares para acampar gratuitamente, mas não é muito fácil. Porém, vale o esforço. Dá uma olhada no quintal da nossa casa na noite de hoje. Lindo demais. Que lindo! Exclusivo! Caraca, meu, que lugar lindo, hein? Que tá frio aqui, amor? Você é louco, meu. Olha o restinho da neve que ainda tem. A gente hoje está fazendo 5 horas de carro até nosso destino. Essa é a nossa primeira e possivelmente nossa única parada, porque tá muito frio. Mas bora conhecer, porque a gente vai ainda pro lago, que vai estar mais frio ainda. Jeffrey's Lake. A gente só vai pro Lower, porque é 15 minutinhos andando. O outro é 3 horas nessa friaca, rapaz. Ó, Fê. Você é muito coxinha. Olha o tio do lado de shorts. Você é muito Nutella, muito amor. Muito Nutella mesmo. Os caras são muito avançados pra mim. Tá verãozão pra eles, amor. Tá louco, meu. Tô morrendo de frio. Caramba, esse Canadá é muito bonito. Dá uma olhada, que lago sensacional. Aqui no fundo, não sei se dá pra ver, tem uma montanha lá com os icebergs. Tá? Não é iceberg. Cheio de gelo, porque é muito frio. A gente tá no Lower Lake, tem o Middle e o Upper, que é uma caminhada bem mais longa. Essa daqui é uns 5, 10 minutinhos, dependendo da sua velocidade. Mas vale a pena a parada, porque é super bonita. Lindo demais, dá uma olhada. Next step. Meu Deus! Acabamos de encontrar um urso! Eu tô tipo da cor da camiseta, dá uma olhada! A gente não sabe como é que a gente vai voltar lá, porque a gente tem uma jaca, não dá pra simplesmente dar a volta. E nem pra dar correndo a pé atrás dele. E também você não pode chegar correndo atrás dele. A gente vai tentar fazer uma volta, coisa, então, passar de volta, caraca, bem devagarzinho dentro do carro. Mas tem que ver se a gente consegue filmar pra vocês. Gente... Felipe, o que é aquilo? O que é aquilo? Ai, amor, acho que é um urso. É um urso? É um urso, é um urso. E é preto ainda, meu, que é o mais perigoso que tem aqui. E ele tá deitadinho. Caraca, oh, meu. Ai, vamos ver se a gente consegue voltar. Few inches later. Aquilo ali é um urso. Tá vendo deitadinho ali, ó? O Fê maluco quer que a gente quase que vai andando no lago. Meu, vamos lá pertinho dele. Quem que era? Ah, ele tem mó medão. Quem é o Zé Borrão agora? Hã? Mas é, ele tem que estar a 100 metros, igual aqui. É. Meu, aqui tem quase 1 quilômetro de distância dele. Eu quero que você passe de carro devagarzinho, mas não pode parar do lado dele. Ele é um animal selvagem. Nossa, meu, é preto ainda, é o mais perigoso que tem no Canadá ainda, que da hora. Zé Borrão é você, vai lá dentro filmar o urso. Eu vou lá. Então vai. Tá bom. Só, você tem seguro de vida pra ver quanto eu vou receber?
pernilongos depois dentro do carro, vimos um urso! Caraca, meu, que legal! Essa olhadinha pra baixo aqui passou por pernilongo demais. É o pernilongo aqui, né? A gente tá na casa dele, né, Guia? Olha que safado! Ó! Não deu certo, tá? Eu tenho. Caraca, meu urso é muito grandão, muito bonito. Ele tá bonito, muito perto. Né? Deixa eu mostrar pra vocês. Olha o urso aqui! Ele tá levantando, olhando. Tá tipo, nossa, tô de boa. Tão bonitinho. Quando a gente passou muito perto, ele deu uma levantadinha, uma ameaçada de entrar na floresta. Mas a gente passou reto, ele deitou de novo, tipo... Ah, levanta de novo. Tô tranquilão. Olha que graça. Gente, é o símbolo do Canadá. É muito legal isso. Tem muito pernilongo, por isso que não dá pra abrir a porta direito. Mas... Temos um urso! Yes! Tinha um urso no meio do caminho, no meio do caminho tinha um urso. Uhul! Vimos o pimpão! Que da hora, meu! Muito tava legal. Assim, caraca, que pedra preta é essa aí no meio do caminho? Tá se mexendo! Tá se mexendo! É um urso! Volta, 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 que é um urso! Muito feliz! Muito legal, gente. Essas são as aventuras mais legais. A gente fez um safari na África. Se você não viu, clica aqui. É muito divertido procurar os animais, porque é natureza, é uma surpresa. Game safari é muito melhor que o zoológico. Pode ter certeza e vale muito a pena. Super bacana. E a gente está na estrada. A gente dormiu num lugar que podia ter urso e o Fê, vai aparecer urso, vai aparecer urso. Ele não apareceu à noite, graças a Deus, porque senão a pessoa não ia conseguir dormir muito bem. Mas ele apareceu no meio da estrada. Nossa, foi muito legal. Ah, e é muito bonitinho, então é de boa, muito legal, adorei. Esse é bem filhotinho, parece ser? Parece, não é muito grandão assim, mas ele não ficou nem nervoso com a gente perto assim. Aventura, 2 dias de estrada, lago, urso, muita coisa. Chegamos na entrada do Parque Nacional de Jasper, mas isso você só vai ver no próximo vídeo. E é isso aí, pessoal. Muito obrigado pela sua audiência. Se inscreva no canal, ative as notificações para ver os próximos vídeos. Curta nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Deixa o joinha. Compartilha com aquele seu amigo que ia ficar empolgado como nós quando visse um urso. E pra gente saber que você chegou até o final do vídeo, deixa aí nos comentários. Oh, urso! Tchau! E agora, a Fanta. Começam como? Fanta manga? Que Fanta? Que Fanta não? Coca-Cola manga ou Coca-Cola limão com gengibre? Manga. Tira de coca, meu irmão. Tem. Um gostinho de manga no final. Parece que misturaram Coca-Cola com o Del Valle. Tá bom. Essa agora é limão com gengibre, também é diet. Na verdade é escrito... É, diet em francês aqui, ó. Que é em inglês. Diet Coke. Pra quem não sabe, no Canadá se fala francês e inglês, dependendo da província que você tá. Nós estamos na província que só fala inglês, mas mesmo assim os produtos são em inglês e francês. Vamos ver. Eita, nós! Lá vamos nós! Ah, moleque, ué. Não tem cheiro de Coca-Cola como as outras, todo lugar no mundo. Não tem gosto de nada diferente esse. Então, aqui, ó, Coca-Cola. Você me decepcionou, hein? Não colou. Não colou. Olha, eu tomei Fanta do mundo inteiro, diferente pra caramba. Coca-Cola do mundo inteiro, diferente. Essa daqui... Coca normal. Coca normal. Pra falar que não, tem um... Limãozinho no final, mas... Se você se esforçar, você encontra o gosto. É, tipo... Ah, é porque é de limão gengibre. Limão gengibre, limão gengibre, limão gengibre. Esse aqui é tipo Masterchef, você viu agora, né? Não tá aprovado.